Dir bastante. Não, wrestling, calma. Vez em quando. Uma seguida aqui com vida. OBJ! OBJ! Flash apenas para jogar e não interessa! OBJ! A 37 de HP na zona do Evan. Já lhe deu o primeiro tirozinho. Ele está com o momento do momento agora para fazer os jogos. Volta ao primeiro jogador. O quê? Que roda! E agora é ágil, numa situação de 1 para 2. O tempo já se acabou, mas aqui não esperaria ter que ficar com a equipa. Eles não deram cuidado no pito. Portanto, vão ter que tentar encontrar aqui os duelos. Matou do Diffuse, que transfer de ágil! Este é o melhor timing do mundo, ele matar aquele jogador e Rafa. É a AWP para meter esta ronda, apesar de tudo. Pode ter perdido o timing, mas será que perde a ronda? Eu acho que ele ainda tem aqui uma pequena oportunidade. Está à sua esquerda, não faz a menor ideia. O ângulo é difícil, está a AWP mais complicado, fica. Vamos ver aqui. O quê? Tiro mágico, Rafa sem mira! Para o banco, para ganhar espaço nesta região. Perde o duelo nas costas, mas agora Muto responde. Vai à procura de outra, já encontrou. Que ronda de Muto, mete no 2 para 2. Vai ter informação dos últimos, Muto! 4 kills para ele!